E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um review para vocês aqui no canal. Bora falar desse lançamento quente que tá chegando no mercado aí, que a Galápagos trouxe pro Brasil, o Twilight Inscription, do designer James Canfer, na gringa, feito pela Fantasy Flight e no Brasil pela Galápagos. É um jogo de 1 a 8 jogadores e cada partida vai levar ali uns 120 minutos. A minha primeira passou de 3 horas, já a segunda foi 2 horas e meia, 2 horas e 20. E as mecânicas são papel e caneta, rolagem de dados e jogadores com diferentes habilidades. E qual é a pegada do Twilight Inscription? É um jogo que faz parte do universo do Twilight Imperium, essa propriedade intelectual, essa IP mais famosa do cenário de jogos de tabuleiro, né? Todo mundo já ouviu falar, joguei TI, levou 8 horas e por aí vai. Eles fizeram agora uma versão de papel e caneta, de rola e escreve, dentro desse universo e com uma carga, né, de gameplay, de estratégia bem pesada como o seu original, com o jogo pai, que é um controle de área muito mais elaborado, com várias opções e tal, mas eles fizeram uma coisa mais compacta nesse rola e escreve, beleza? O esquema é o mesmo, as facções vão se desenvolvendo, no início elas não se conhecem, não tem combate, mas conforme você vai evoluindo na navegação, vocês vão se encontrando, começa a rolar o porradeiro, você tem que se desenvolver a indústria, desenvolver a sua exploração dos planetas, o maquinário de guerra, e por aí vai. Isso tudo usando as 4 folhas que você recebe para marcar o que, que você está evoluindo. Mas antes de eu falar mais sobre o jogo, mostrar mais sobre ele, eu quero te falar o seguinte. Nós temos um plano de apoio lá no PicPay. Você pode ir lá procurar por Aftermath BG, escolher qualquer um dos 3 planos que já está ajudando a gente absurdamente. Assim que eu receber a notificação, eu já te coloco no grupo do WhatsApp e você já vai estar participando desse bate-papo exclusivo comigo e participando também de 4 sorteios mensais. 2 cupons de desconto na Távola Games, 1 cupom de desconto na Gorila 3D e uma bolsa da Tunis para você poder carregar seus jogos com segurança. Então vai lá no PicPay, procura por Aftermath BG e fortalece a nossa criação de conteúdo. E eu quero agradecer aos nossos patrocinadores regulares, a Távola Games, essa loja online irada, onde você vai comprar seu jogo com tranquilidade e segurança, e a Márcia vai embrulhar com todo o carinho do mundo e despachar para todo o Brasil. A Turnos, que tem 3 bolsas de tamanho diferente para você carregar a quantidade de jogos que você quiser naquela sua viagem. Carregar seus jogos com tranquilidade para não molhar, para não dar problema. E lembrando que uma dessas bolsas eu sorteio todo mês para quem é apoiador do canal. E a Gorila 3D, essa empresa que está sempre na vanguarda procurando componentes irados para imprimir, deixar seu jogo bonitão, bacanudo em cima da mesa e agora tem adesivo para atacar naquele meeple feio e ele fica bonito. Então, Gorila 3D sempre com componentes irados para deixar seu jogo mais bonito em cima da mesa. Na descrição do vídeo tem um link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. Se você é novo por aqui, já se inscreva, dá aquele joinha da confiança, parte o bloco 2. Cada jogador começa com esse conjunto, né, de 4 folhas. E você tem que ficar ligado aqui na interseção, porque tá vendo aqui, ó, que é 8A. Ou seja, o lado é o A e o conjunto de folhas é o 8. São 7 conjuntos de folhas. O resto tá aqui, ó, que você vai combinar entre eles para poder fazer o setup de cada facção, que é assimétrico, tá? Esse lado A, o assimétrico, tem o B, que é o lado básico, que é todo mundo igual. Eu já recomendo jogar no assimétrico direto para ficar gostoso, beleza? Você também vai pegar uma carta de facção, que vai ter um poderzinho seu ali, né? Uma configuração de setup seu, ou um poder que você vai poder usar durante o jogo. Lembrando que tem, ó, 25 facções aqui. É muita facção para rejogabilidade. Tranquilo? Tem o tabuleiro central do Mechatol Rex. Para quem não conhece o universo do Twilight Imperium, Mechatol Rex fica no centro do combate, ali no universo, onde você tem que dominar aquilo para ganhar os pontos de vitória. Aqui é por ordem de chegada. Quem chegar primeiro ganha mais pontos de vitória, quem chegar por último ganha menos pontos de vitória. Aqui ficam as cartas dos eventos que vão acontecer. Eu montei um deck simples, só para explicar. Porém, tem muita carta de evento aqui que vai durar 5 eras de jogo. Você tem as cartas de pauta, 3 delas são separadas para você poder usar durante o jogo, que vai acontecer na Era 2, na Era 3 e na Era 5. E aqui você tem os votos para falhar ou passar, lembrando que os jogadores votam, né, para definir se passa ou não aquela pauta. Aqui tem as cartas de artefato, que são itens que você vai encontrar durante a navegação do jogo e que vão te dar poderizinhos.
os dados coloridos que a gente vai usar aqui para rolar e poder saber quais são os recursos disponíveis em cada rodada. Então, como funciona um fluxo? O orador, né, da vez vai pegar essa carta, vai vir aqui. Ecos do Passado é uma carta de estratégia, beleza? E aqui ele deixa bem claro, tudo bonitinho tem que ser feito, ó. Escolha a folha ativa, gaste os recursos dessa carta, o porta-voz rola os dados, gaste os recursos dos dados. O que que significa? A primeira fase é, você já tem esses três recursos. Nesse momento, cada jogador vai escolher qual das áreas do seu tabuleiro você vai usar. Navegação, expansão, guerra ou indústria. Aqui tá expansão, tá? Não tem um Nzinho aqui não, tá expansão direitinho escrito. Beleza? Tu vai escolher um desses quatro para você poder utilizar. Eu vou escolher o navegação. Então significa que eu já posso gastar um roxo, um azul e um verde. Em cada folha diz o que que significa o roxo, o verde e o azul. Beleza? Aqui embaixo diz para que que serve cada um, que é para construir as naves. Aqui é para você, né, fazer a expansão explorando os planetas. E na indústria, o que que você pode fazer, né, para desenvolver a sua indústria. Então é bem simples, não precisa ficar decorando, é só ler aqui com calma. Então aqui, ó, no tabuleiro da navegação, eu posso explorar um sistema adjacente gastando um roxo ou um verde. Lembrando que eu saio do meu planeta natal e eu já tenho rotas criadas aqui, tá? E o azul é reivindicar um sistema explorado. Quando eu tenho um caminho que já me leva a um sistema, eu posso reivindicar ele para mim. Então eu tenho um roxo. O roxo é explorar. Eu vou chegar aqui e vou explorar esse caminho aqui, gastando um roxo que eu tenho. E o outro verde, que é o continuar explorando, eu vou andar para cá. Beleza? Agora, o azul é reivindicar um sistema explorado. Qual desses planos eu quero pegar? Aqui eu tenho a opção de ganhar 2 pontos. Aqui é de liberar um recurso. Aqui é de liberar um recurso na indústria, que é para eu fazer um setup aqui embaixo da indústria de produção e poder ganhar bens de comércio. Aqui é descobrir um planeta e permitir que eu possa usar a ação de expansão em outro momento para expandir um planeta. Aqui é recurso, recurso e planeta. Aqui existem outras combinações. Outros recursos, você pode ganhar tecnologias, que você vai liberar as tecnologias aqui, ó, propulsão de gravidade, economia integrada. Todos esses símbolos que você vê aqui, você encontra em outros lugares do tabuleiro que você pegou aquele símbolo, pode vir aqui e desbloquear essa tecnologia. Aqui você tem um artefato ganhando ponto. Aqui tem Mechatol Rex. Se eu exploro o Mechatol Rex, né, se eu gasto um azulzinho para reivindicar, eu coloco o meu nome aqui. Se eu for o primeiro, eu já ganho 7 pontos e ganho 4 votos. Aí eu marco os votos aqui na indústria, sacou? Os tabuleiros vão estar sempre trabalhando de maneira integrada, por mais que você tenha que escolher um deles para ativar. Então eu vou chegar aqui, ó, e vou reivindicar esse planeta, usando o azulzinho, para que se no próximo turno eu quiser usar a opção da expansão, eu posso escolher um planeta para fazer a marcação aqui. Depois que todos os jogadores escolheram o seu tabu e usaram esses três recursos, né, o orador vai pegar os dados, tá, e você vai rolar aqui, tranquilo? Como é que funciona? Os dados coloridos, você só usa eles se você conseguiu liberar os dados coloridos para aquela folha. Cada folha tem os três dados coloridos aqui. Esses dados coloridos você pode desbloquear na indústria, você pode desbloquear achando nos planetas, você pode desbloquear ganhando combate ou explorando. Enfim, onde tiver o símbolo com a corzinha do dado, você pode escolher um desses dados para liberar em cada folha. O que todo mundo vai usar em comum são os dados pretos. Então, além daqueles que eu já usei, que estava na cartinha ali, eu posso usar aqui de novo um triângulozinho, que é o verde, né, e os dois roxinhos, que é continuar explorando o sistema adjacente. Então eu vou chegar aqui, ó, vou andar um para cá e andar um para cá, né? Gastei 2, posso gastar mais 1. Vou gastar mais 1 para cá. Todo mundo gastou os recursos dos dados, separa os dados, volta para cá e abre outra carta, né, de evento. É outra carta de estratégia. Aqui já me dá 2 azuis. Eu vou escolher qual que eu vou começar. Vou gastar os 2 azuis que tenho ali, gastei, pego os dados, rola e vai executando.
O que não pode esquecer é, você tem que primeiro definir qual é a folha que você vai usar antes de começar a gastar os recursos e antes de ir para a fase do dado. Você não pode mudar a folha que você vai usar entre selecionar aqui e rolar o dado. É a mesma folha até o final da rodada. Agora vamos ver como é que funcionaria a folha de expansão se eu fosse usar esse Império Amador, que me dá 2 azuis, beleza? Eu já peguei um planeta aqui, então eu posso escolher qualquer planeta para começar a desbloquear. Eu vou pegar esse aqui de cima, ó. Eu uso esse planeta que tá aqui, e com aqueles 2 azuis que eu peguei aqui, ó, eu vou chegar aqui e vou marcar esses 2 azuis. Vamos para a fase de rolamento. Rolou, separou, ó. Bota os dados aqui. Opa! Veio mais azul aqui. Esses azuis que vieram aqui, ó, eu vou chegar e vou continuar marcando aqui no planeta. Eu vou marcar aqui e marcar aqui. Como é que funciona a situação da expansão? Quando eu fecho uma linha, eu ganho o recurso da linha. Quando eu fecho uma coluna, eu ganho o recurso da coluna. Se eu fechar essa coluna aqui, eu ganho uma população. Eu marco aqui a população. Isso aqui vai me dar ponto de vitória no final do jogo. Se eu fechasse essa linha aqui, ó, eu ganhava essa tecnologia. Essa tecnologia é poder fazer o sol bélico. Então eu venho aqui na guerra e falo que está desbloqueado ao poder fazer o sol bélico, que é um tipo de unidade de combate. Lembrando que na guerra, que eu já vou explicar daqui a pouquinho, você só começa com infantaria, SDP e cruzador liberado. Vamos repetir esse mesmo esquema aqui, ó. 2 azulzinhos para cá. No da guerra, se eu escolher o da guerra, eu só posso fazer o SDP, porque os outros eu não tenho recurso suficiente com 2 azuis. Então eu vou gastar 2 azuis aqui, posso fazer um SDP, e eu venho na primeira fase da guerra, porque aqui vai ser várias fases de guerra que vão rolar durante o jogo. Beleza? São 4 fases. E eu venho e marco, ó. O SDP, ele marca 4 pontos no formato de T. Eu venho aqui e escolho, ó. Vou fazer 1, 2, 3 pontos, 4 pontos em formato de T. E eu pego esse ponto de vitória aqui pra mim. Beleza? Isso quando eu escolho a folha da guerra e eu escolho usar os recursos. Quando eu rolei o dado, saiu esses resultados aqui. O que não me ajuda muito, porque continuo tendo 3 azuis ali. Mas eu posso fazer um outro SDP. Beleza? Então eu posso chegar aqui, ó, sempre começando tocando na linha aqui ou adjacente a um espaço. Então eu posso chegar aqui, fazer 1, 2, 3, 4, pegar esse outro ponto de vitória aqui, ó. Beleza? E eu gasto um outro ponto para fazer infantaria. Vou fazer uma infantariazinha aqui. Cada ponto desse que eu cobri vale um ponto de combate quando sair o evento de guerra. Lembrando que infantaria eu posso criar quantas eu quiser, todas as outras naves eu só posso construir o que eu tenho disponível. Por exemplo, eu só tenho mais 2 SDP construído. Quando eu construir esses 2, um abraço, não posso construir mais. Agora vamos simular aqui, ó, que saiu uma carta de guerra, né? Se tem uma carta de evento de guerra aqui, você combate com os seus diretamente adjacentes, que nem os Seven Wonders. Então eu vou contar, ó. O cara que estiver na minha esquerda, eu tô jogando com 1, 2, 3, 4 de porrada. Eu venho aqui, boto 4, beleza? E o daqui do lado, ó, 1, 2, 3, 4, 5. 5 de porrada. Compara o valor com um com o outro. Você ganhou? Pega o de cima. Perdeu? Pega o de baixo. Aqui é -1 e aqui eu ativo o poder do Necrovírus, que é a minha facção. Desse lado aqui, ó, se eu perder é -1, se eu ganhar é o azul. O azul é o dado extra. Eu vou escolher qual azul que eu vou desbloquear aqui. Então eu posso chegar aqui, ó, quero desbloquear esse azul. Show de bola. Agora eu vou abrir aqui, ó, outra estratégia. Vou pegar essa configuração para fazer aqui na indústria, que é a única que eu ainda não fiz ainda, beleza? Então quando eu pego aqui, ó, eu tenho 3 roxos. Aqui no roxo ele fala, ó, desmantele uma peça não marcada adjacente a qualquer espaço marcado. Essa opção, ela é meio ruim para a indústria, porque eu não tenho nenhuma peça marcada. Eu só tenho uma desmantelada. Mas vamos supor que desses 3 aqui, 1 é azul. O azul é reivindicar um espaço marcado adjacente a um espaço desmantelado. O espaço desmantelado é esse aqui do meio. Se eu pegar esse azulzinho aqui, ó,
eu marco um azul aqui embaixo na minha cadeia de produção. E depois eu posso gastar o outro roxo para desmantelar. Por que, que eu preciso desmantelar? Quando eu desmantelo, eu boto um X. Eu só posso reivindicar o que está próximo do desmantelado. Então não adianta eu ficar desmantelando, querendo pegar tudo, se eu não desmantelar os outros. Então aqui, ó, se eu reivindicar esse aqui que está lá do desmantelado, isso aqui me dá a opção de voto. Então eu venho aqui e marco o voto. E por aí eu vou, ó. Se eu desmantelar isso aqui de cima, eu posso pegar um dado verde, eu posso vir aqui pegar o dado verde e por aí vai. Um outro ponto que a gente precisa falar também são as cartas de objetivo. Quando você cumpre seus objetivos, você já pega a pontuação aqui de cima, né? Na verdade, você pega a maior pontuação. Desculpa, deixa eu virar aqui. Aqui, beleza. Você pega a maior pontuação. Completou, vira. E a partir de agora, só pega essa pontuação, né? Quem chegou por segundo, beleza? Você vai abrir essas cartas de evento até chegar na quinta era, que ele vai te passar a informação quando o jogo termina. A carta vai ser bem clara, dizendo que o jogo termina ou se o jogo continua a partir de quando você chegar na quinta era. Qual é a minha dica para quem vai jogar Twilight Inscription pela primeira vez? Já joga do lado A, que é o lado assimétrico. Tem um lado básico, tem um lado assimétrico, mas já vai no assimétrico para tu já pegar uma experiência mais puxada. O jogo tem 8 combinações de cartelas diferentes, né, com 4 cartelas diferentes ali. Então você não precisa se preocupar com isso agora, só anota mais ou menos qual é que você jogou para na próxima partida você não repetir e jogar com configurações diferentes. Isso também é bacana. Mas a questão é o seguinte, além disso, presta atenção nas habilidades da sua facção. É meio que um padrão isso, né? Já que é um jogo com jogadores com diferentes habilidades. São 25 facções ali, você vai jogar com uma que vai ter um seu poderzinho e otimize o poder dela para ganhar. Nas partidas que eu joguei, todo mundo que fez isso teve um bom resultado. Então entenda o que a sua raça faz, o que a sua facção faz. Tá em dúvida? Pergunta para quem leu a regra, leia a regra para poder entender e explorar isso o máximo possível. E agora, o que, que eu achei do jogo? Para começar, a minha nota é 8.9. Twilight Inscription está entre os melhores jogos que eu joguei facilmente. E eu explico. E já começo falando o seguinte, se você tá com esse pensamento, impossível, é um jogo de home paper, vai embora. Já vai embora, porque isso aí é preconceito seu de querer diminuir um jogo por causa da mecânica dele. Porque o que é um jogo que pode ser pesado? Qual é a mecânica que especifica que um jogo é pesado ou que um jogo pode ser mais caro ou mais barato no mercado? Isso não existe. Twilight Inscription jogou o sarrafo dos jogos de rola e escreve lá pra cima. Jogo de escrever de flip and write, roll and write, os cacete a 4, era tudo coisinha ali, mas levezinha. O Avenue, que eu gosto pra cacete, o Railroad Inc. também, que é bacana e tal, papapá. Era tudo aquele ali, papapá, bonitinho ali, Dungeons Clever, né, que você botava ali, rolava os dadinhos, por aí vai. Aí veio Cartógrafos e veio Paper Dungeons. Subiu o sarrafo, tanto que o Cartógrafos foi finalista na gringa. Foi finalista lá no Spiel des Jahres, porque o vagabundo falou, meu irmão, tá elevado o patamar do Roll Escreve, né? Aí vem o Twilight Inscription, joga esse patamar mais ainda. Se o patamar era 1,5 metros, o Cartógrafos e o Paper Dungeon botou em 3 metros, 3,5 metros, o Twilight Inscription jogou para 6, 7 metros. O patamar agora tá lá em cima de jogo pesado. É um rol escreve pesado. Porque você tem que tomar decisões e essas decisões vão distribuir vários gatilhos pelo tabuleiro. Você vai fazer uma coisa aqui, vai ativar, que pode ativar aqui, que pode ativar lá. Se você não fizer isso, você se bloqueia em tal lugar. Você tem decisões pesadas e difíceis para tomar na hora que você joga. Então não entra nessa de diminuir o jogo porque ele é um rol escreve. Fabrício, tá caro? Tá caro, porra. 500 pratas tá caro. Qualquer jogo do tabuleiro a R$500 ou mais tá caro, porra. Mas não diminua o jogo pela mecânica dele. Isso é sacanagem com o jogo. Beleza? Então o Twilight Inscription me domina por causa disso. Porque ele vem como um rolo escreve, joga o sarrafo lá pra cima e mecanicamente, a forma como eles linkaram, né, de maneira muito tensa os tabuleiros diferentes, porque são 4 tabuleiros, como se fossem 4 jogos de rolar e escrever diferentes. A guerra, o tabuleiro da guerra, lembra muito a Venue, de você ligar os pontos e ligar mais pontos e chegar em tal lugar ganha ponto.
vai ganhar uma pontuação melhor no final. A da guerra, quem tiver os pontos ali, vai ter mais pontos de guerra, vai vencer a guerra lá no Twilight Inscription. O de expansão, que você vai pegar os planetas ali, ele lembra muito o Dungeon Clever, que você completa uma linha, completa a coluna, pega o benefício que tem lá. Então você tem quatro jogos de rolar e escrever que você tem que saber administrar entre eles para ter um bom desempenho. E a forma como o designer fez isso funcionar é sensacional, cara. Você tem a carta de estratégia, você tem a carta de evento, né? Que você vai abrir ali todo turno, que pode ser carta de estratégia para fazer coisa, carta de guerra para sair na porrada, carta de produção para pegar os produtos que tem ali, e a carta de votação. Você tem uma dinâmica muito boa no jogo, muito gostosa de fluir. Demora, mas você nem sente, porque você tá jogando junto com a galera ali, né? O resultado saiu, todo mundo pega o resultado dos dados, né? O dado não traz sorte ou azar, porque o dado é igual para todo mundo. O teu desempenho vai ser melhor ou não, dependendo da cartela que você for escolher para ativar com aquele resultado. E aí, meu amigo, durante o jogo, vai depender da cartela que você usou antes e qual é a cartela que você pretende usar depois. Porque se você ficar demorando muito para fazer as coisas, por exemplo, ah, não vou fazer guerra agora porque só tem guerra na Segunda Era. Meu irmão, entra a Segunda Era, a primeira carta que sai é de guerra, tu ficou segurando onda lá para não fazer as tuas naves, vagabundo vem, passa o cerol, mano. Sacou? Então você tem que saber administrar muito bem essas ações, escolher qual das folhas você vai ativar para poder executar. Se você ficar repetindo muito a mesma folha seguidamente, vai faltar alguma coisa em outra. E no final isso vai custar caro para você. Você tem que saber administrar, né, a distribuição das folhas que você vai fazer e quando for fazer ação nessas folhas, otimizar o máximo possível a escolha dos recursos que você tem ali para poder fazer o máximo de coisa que você possa fazer naquela sua jogada para ficar mais fácil para frente. Gostei muito do jogo, o jogo tem essas camadas bacanas, tem uma interação legal entre os personagens dali e quando tem a votação tem uma interação com a mesa inteira. O Márcio, na primeira vez que a gente jogou, ele perdeu porque a gente votou num projeto que sacaneava ele. Mas por quê? Porque ele não diversificou a pontuação dele. Ele focou a pontuação dele numa coisa só. E o voto que veio era para punir aquela pontuação. Então é um jogo que você tem que saber distribuir os pontos. Você tem que saber evoluir. Porque se você puder tomar uma sacaneada, tomar uma cobreada, vai pegar ali a carta, vai pegar uma votação e vai te quebrar. Então você tem que pensar nisso também. Para mim é um jogo sensacional, tem entre os melhores jogos que eu joguei, bem provável que entre no meu top 10 da vida e já é o melhor do ano, né? Eu tenho comentado aí que a gente está entrando em março agora, terceiro mês do ano, a gente já tem 4 jogos com grande destaque: Twilight Inscription, Lacrimosa, Oak e o Endless Winter. Para mim, Twilight Inscription já se destacou aí, já soltou desse pelotão. Você tem o primeiro pelotão sozinho, Twilight Inscription no topo e esses outros três brigando aqui para quem vai ficar com a segunda, terceira ou quarta colocação. Mês 3 do ano, tem mais meses aí pela frente, vamos ver como é que a gente vai completar esse top 10 lá no final. Mas enfim, a única coisa que eu te peço é, entenda qual é o jogo e tire esse coração peludo, tire esse preconceito de que é um jogo de rolar e escrever. Você pode perder a oportunidade de jogar um baita jogo, de ter uma experiência lúdica maneiríssima, por causa desse preconceito, beleza? Então, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Se você é novo no canal, já se inscreva, dá aquele joinha da confiança, compartilha para ajudar na divulgação. Na descrição do vídeo tem os links para você poder comprar o Twilight Inscription, caso você queira, e ainda fortalecer o Afternet, beleza? Beijão, forte abraço, tamo junto, até mais.